gente vai entrar pra ganhar essa porra. Aí, vamos todo mundo! Tarcísio autorizou. Pô, Gutenberg. Fechada! Gol! Do América! Felipe Dias descola a bola aqui na ponta. Yuri botou na área. Ganha fôlego no setor ofensivo para buscar a vitória. E vem pro ataque com o Felipe Dias, bola ajeitada pelo Andrei, um chute pro gol! Sanderson. O jogo lá pra dentro, a cabeçada, a bola desviada, briga o Felipe Dias, bateu! Bernardo! Na finalização do Felipe Dias, o Bernardo deu um tapa providencial para evitar o gol do América!
pelo menos a postura dos jogadores que entraram já foi interessante. Vamos ver aí a equipe do West. Na bola. Felipe Dias. Desvantagem é grande, caminha longo para tentar se virar do americano bem postado no jogo. Novo Felipe. Inverte jogo aqui na direita. Aqui o Júlio. Respondeu lá o Tapia. O América fica com a bola. Felipe. Felipe. Na esticada para o Sanderson aqui na direita. Recebeu o Sanderson. Conseguiu o corte. Sanderson bateu pro gol. Jogadores do América pedem pênalti. Novo cruzamento. Olha o Fernando, a cabeçada, tira a zaga. Felipe Dias, dividiu o Nivaldo. Pra o cruzamento bateu, vai sobrar. Vem o Rezende, corta no carrinho Felipe Dias. Turi. Tem o Zóio ali pertinho, ele prefere mais atrás no Rafinha. Ajeitou pro Felipe Dias, de novo no Rafinha. Outra vez com o Felipe Dias, perna canhota, joga na área. No cruzamento, corta o capitão. Recepção feita pelo Felipe Dias. Começa. Sousa. Tem o Felipe Dias. Abre na direita com o Sanderson.